Heitor o espera. Seus pais suplicam para que não combata com Aquiles. Heitor medita, porém decide enfrentar. Aquiles o persegue, e devido à intervenção da deusa Atena, Aquiles e Heitor travam o combate. Heitor é morto por Aquiles. Os pais de Heitor lamentam muito, assim como toda a cidade de Troia. Andrômaca, sua esposa, lamenta e chora muito a morte do seu marido e também prevê a queda de Troia. Ficha técnica. Intérprete, Patrícia Reis Braga. Direção, Patrícia Reis Braga. Autor, Rodrigo Mendes, com a tradução de Homero. Figurino, cenário e iluminação, Patrícia Reis Braga. Com vocês, ainda em nada aceitei.
cujas formas os povos repetiriam. Ó cantora de Curitiba, esse Homero enxergava mais do que um gavião ou profeta, e o mate nordestino lhe ficaria bem atrás. Eu, o Odorico dos Arraiais, pelejei para vencer Homero entre torturas e desvelos. Fiz o que pude, o que não pude, e pus em português a Ilíada, e me chamaram de confuso. Mas o tempo corrige a vida. Hoje sou de vanguarda, cult, e se não cantas com ternura para essa linda audiência, te colocarei em apuro, te mando ao Hades, aos infernos, onde há guerreiros sem paciência. A guerra, Helena começou, quando Atenas se recusou a devolver Briseida a seu pai, e a resgatá-la havia vindo nas mãos do rei Agamemnon. E Apolo em cima estava o filho, o Deus, que deixava certeza aos que ofendiam suas ordens. Por isso Apolo mandou mortes a muitos matadores gregos, e ante tanto prejuízo, o rei Basileu consentiu em devolver Briseida a seu pai. Bom, mas um outro prêmio ele exigiu de um lutador como Aquileu, que não aceitou a insolência e do acampamento sumiu. Por isso Aquiles quis matá-lo. E se não fosse a Glauca Atena, a esse rei mataria os assaltos. Aquiles cedeu, duras penas. A que lhe fora garantida, Briseida foi. Não seremos. E que fazer? Tudo é destino. Logo Aziz arrependeu-se, porque esse herói faria falta. A própria filha Aquiles deu. Este, porém, me ressalta. Não quererei nada que é teu. Tu me xingaste, ó Basileu. Não lutarei na beleza. E quando Patroclo pediu-lhe que para a guerra lhe voltasse e os gregos seus irmãos salvados, pois ele, Aquileu, era um salvo e uma guerra ganhada, ao amigo disse: Tu cala-te, porém dizendo que é meu, as armas que farão tua glória. Não longe das aves de breu, nem vás para o meio da luta e encontres Heitor, guerreiro cuja sangue é mais que tudo. Que loucura faz um amigo mandar para a morte outro amigo? Pobre Patroclo, herói falido, Heitor dele não teve pena e morto o arrastou dos pés. E ao ver Aquiles, morto aquele, ao chão se afastou. Era um burro que dava na branca areia ensanguentada. E desde então, não parou mais de massacrar troianos que fugiam de medo, e até mesmo os riachões tingiram-se de sangue. E ele perseguiu Heitor pelo contorno dos muros. Lá dentro, os troianos choraram por Heitor no apuro. Ah, como foge Heitor nos banhos, é a vingança que corrói. Nos muros, chorava Troia, como chora hoje quem lê. Essa guerra foi brava, foi luta de morte, e os deuses clamavam: não há quem suporte. Tudo pelo amor de Helena, ou por Briseida bela, ou por Briseida apenas. E assim, no concerto dos homens, que muitos se dão de desafio, é da mulher que vem as ordens. Dos heróis, só vem gemido. Assinado Odorico Mendes. Bom, o que fazer, não? Devo atender o pedido dele, não?
Iximus, Sucat, Aidis, Broiater, Heron, Altus, de Heloia, Telki, Unesi, Coionoite, Tepati, Dios, Aquileo, Florene, Emilia, Expru, Desastrosa, Diácetes, Epidante, Atreides, Tianac, Andron, Caios, Aquileo. Entanto, igual a Maros, avança aqui de elmo a nudade e a destra o lenho pingente. O arnês brilha em seu peito a semelhança de vivo ardente fogo ou sol no erro. Trêmulo Heitor, ao vê-lo, as portas largas, deita a correr. Empesqueado Aquiles, no encalço, voa. Açor Montes imita, ave, a mais lesta, que ao fugir de Estelha, tira a boa, acerta-se, guinchando, faminto a presa, arredobrado em choro. Precipita-se Aquiles, e o triângulo em susto move rápido os joelhos.
justo, rasteja até que o acha. Tal, na trilha de Heitor, ia o perigo. Sempre me astou e a Dardanha forte, cujo tiro de cima do socorrete, pende Heitor. Ele, aos muros mais vizinhos, lhe vem de frente, marcando barreira. Com ensonhos, não pode ao fugitivo este alcançar, nem se livrar aquele. Heitor, assim de Aquiles não se livra, nem Aquiles o alcança. Ante a cidade, desde os três delírios, sem ser direito. Não mais te fujo. Agora, a te arrostar me posso ouvir. Ou vencer, ou morrer.
corpo restituo, inteiro e puro, só das pulcras armas despojadas. Igual favor, Feliz, me atribui. E ele, feroz, Pactuosas propor, minha servíssimo Heitor. Pactuar sincero entre homem e leão, lobo e cordeiro, ódio nutrem, recíproco e perfeito. Não tratado jamais de um de nós, certo, sangue, esparso ou perigoso mar. O valor todo em vida, ora te cumpre, mata, acérrimo ser e audaz refém. Não tem refúgio, pune-te, Minerva, por minha destra. As agonias, fim dos meus que trucidaste. e aqui dispara. Furta-se, E Minerva, às escondidas, da areia arranca ao pique, ao dono entrega. diz o D'Artagnan, o Heitor. Erraste, herói divino, de Jove e Gadas, são dons teus para remeter-me susto e encontrar-me o amor. O meu padre sabe, se o quero muito, não de fora, no seio a ponta ênia me gravará. Agora, evita a minha, que em teu corpo, oxalá, se encerre toda. Será tu morto, nossa fã mais leve. És o maior flagelo dos troianos. E desferida a lâmina, ao meio acerta, o escudo arrebentou. Do bote inútil, sentido herói, e nisso o rosto enfia, por não ter outra lança, e a grito pede uma a meio fogo de algo abroquelado. Este ali Não se achava. E conhecendo a ilusão, clama Heitor. Ai,
e agrava em mortal sítio, onde o pescoço ao ombro se articula. Mas não lhe ofende a jugular bronze, nem tronca a voz. No qual rola o vencido, o outro blasona. Impune Heitor cuidava, patroclo despojar. Não via, louco, naquelas mãos do vingador mais forte, que vinha hoje esses membros insolventes, corpos de anjo poema, e todo, e ele será composto em enterramento. Balbuciante, o herói. Os teus joelhos, os teus genitores, não te observam. Não deixes animal te lacerar. Bronze e ouro, aceite. Meu pai te oferte. União dos tamanhos. Eu crucifiquei. Ah, tem em meu corpo a fúnebre fogueira. Torto, feliz. Nem por meus genitores, nem por meus joelhos, campo, nem glória, autor crudo meu mal. Tivesse eu forças de tragar-te essas carnes palpitantes, de tais remédios, nem que o terno flui em lobo se me oferte com promessas demais, nem que tivesse fria a outra tua banha augusta, há de em leito feral chorar seu filho, ser pasto e jogo de animais famintos. E a vaquejar, Heitor. Previ, ó fé do coração, saudade dela. Talvez que essa ansiedade irrite o mundo, quando, embora valente, as mãos saíram. Tempo e Alexandre, as mortas têm. A morte, a voz que embara. A Plutão baixa a alma do tempo. A lamentável, implore o vigor da humanidade. Não vive mais e o vencedor o insulta. Morre! Venha meus lados quando
que de roxo os rosnéis de a cidade carnal cruelmente arrebatado. Enojam-se-lhe os olhos, e de costas cai, desmaiada, o espírito da lâmpada. A maçarica se lhe espalha, foi tocado, e o véu de medo esplenda, quando o lote vindo, o esposo patrão da casa nacional. Para morrer, ansiosa de acabar com o marido, as irmãs e as cunhadas, acordei. Enfim, no coração, corre o alento, soluça e geme e chora. E
Encerramos hoje, depois de 4 dias, mais uma edição do 5º Festival, mais uma edição do Festival Nacional de Monólogos, Prêmio Cidade de Vitória. Quero lembrar aos senhores e às senhoras que a urna para a votação do júri popular está colocada na saída do Teatro Glória e convidá-los para amanhã, a partir das 19 horas, da Escola de Teatro e Dança da Fafi, a grande noite onde será feita a cerimônia de encerramento e premiação. E a festa, logo depois de muita emoção e muita alegria, será feita a apresentação da banda Rockport para coroar o final dessa edição do Festival Nacional de Monólogos. 5º Festival Nacional de Monólogos, uma realização da Secretaria de Cultura da Prefeitura de Vitória. Os nossos agradecimentos a todos os participantes, a vocês que estiveram aqui durante esses 4 dias prestigiando e apreciando o que há de melhor nos espetáculos de monólogo do Brasil. A todos vocês, uma boa noite e até amanhã na cerimônia de encerramento. Muito obrigado.